Bom, agora o Adibala foi cobrar o Nandinho sobre a justificativa dele na hora do voto, né? Esse jogo virou uma bagunça total, né? Ninguém sabe mais nada do que tá fazendo dentro do jogo, isso é muito claro. É só a gente olhar para Anne Pelanza. Quer dizer então que, olha só o raciocínio deles. Quer dizer então que eles votam em Adibala e Elisa, porque eles são o primeiro a votar. Casais que estão ali para se defender acabam votando em Adibala e Elisa também. Né, para defender se, não só a ti mesmo, como o Brand e Matheus fizeram, mas Albert e Adriana defendendo o aliado, ok? E aí, no final de tudo, eles pegam o poder, anula todos os votos de Adibala e Elisa, o casal que eles tinham votado, com a justificativa que, bom, a ideia não era essa, houve um efeito manada aqui, e a gente não queria isso, né? Ou seja, eles votam num casal, o voto é pra ir pra DR, esse casal vai pra DR, eles anulam os votos desses casais porque a intenção não era eles ir pra DR com efeito manada. Assim, eu não consigo entender, de verdade mesmo. Até ontem mesmo, a Anne chamando, falando pro Pelanza não falar com o Adibala porque ele era um falso. E o Pelanza concordando. Os vídeos estão aqui no canal, inclusive. E aí hoje acontece tudo isso e eles colocam Yves Nandinho como planta depois de uma atitude dessa. Então, assim, a coerência passa longe de todo mundo aí. E depois ela discutindo com a Brenda sobre a situação do Mussunzinho defendendo o Mussunzinho. Assim, sabe? É um perdido. São perdidos. São casais totalmente perdidos no jogo. A gente vai mostrar esses momentos aqui nos próximos vídeos. Deixa o joinha, se inscreve no canal e até a próxima.